Logo mais a gente vai pro restaurante. Nossa, travando. Deixa eu desligar a internet. Tô brincando, Sofia. Olha aqui pra mãe tirar uma foto. Nem deixou eu tirar. O pai já tá vindo pra gente ir. Olha assim. Olha no... Estamos esperando o pai da Sofia. Agora é meio de pouco. Daí a gente vai almoçar. Vamos ir no restaurante almoçar. Ainda não sabemos qual, mas quando a gente for, daí eu mostro pra vocês. Porque a gente vai pedir de almoço. Gente, eu vim aproveitar, né? Mas eu tô toda inchada. Tô toda inchada, o pé tudo. Meu chinelo, minhas percatinhas não entram nada. Eu tenho que ficar do chinelo havaiano assim. Porque não cabe. Pelo menos não sai com os pés no chão. Já chegamos em casa, gente. Estamos aqui no cantinho que vocês já conhecem. Aí estamos Laranjinha. Sofia tá ali. Na rede. E eu tô com os pés tudo trepado, porque tá tudo inchado no pé. Ó. É isso. Estourei a espinha que tava enorme. Eu tô me sentindo inchada, cansada, com sono. A barriga tá aqui, ó. Cecília tá aqui. Cecília não quer nascer, né? Beleza. Agora vamos com uma laranjinha gelada. E é isso, gente. Meninas, dia diferente por aqui. Totalmente, assim, diferente mesmo. E hoje eu não sei o que eu vou gravar ainda. Eu sempre, né, bem dessas. Mas eu inicio começando gravando, por causa que eu sempre que eu vou fazer alguma coisa, daí já aproveito, né? Provavelmente a gente vai assar uma carninha ali, aqui em casa mesmo.
como é o dia seguinte. Daí eu vou mostrar o almoço aqui pra vocês. Esse vídeo vai ser totalmente só de comida, né? Já decidi o que, que eu vou fazer de almoço. Ó, vou fazer um suquinho de abacaxi, né? E vou fazer um purê de batata. Arroz, tem um resto de arroz aqui, ó, de ontem. Daí eu vou botar num prato, né? Gente, tô fazendo aqui as coisas, mas eu tô morrendo de dor. Acho que é contração. Aí, vou fazer um feijão, ó, que tá aqui de molho. E aqui é milho, que eu quero fazer canjica. Ai, gente, invenção minha de fazer canjica agora já na beirinha. Fazer muita comida, depois termino, que daí eu vou parir e não dá tempo de comer nada. Aqui é alho, ó. Daí eu vou fazer o arroz bem rapidinho e só vou mostrar pra vocês eu já fazendo com eles no fogo. Pra ser mais rápido aqui, né? Batatas picadinhas. Agora eu vou colocar pra cozinhar, né? Aí eu cozinho ela já com sal. E depois eu só faço mesmo colocar o leite e a margarina, né? Aí agora eu vou fazer um suco. Vou botar o arroz no fogo. Deixar o arroz lá fazendo. E o feijão. Acho que o suco eu vou fazer por último. Marquinho fez o suco de abacaxi. De abacaxi. Na verdade eu mostrei. Eu falei. Daí eu fui adiantando. Faltava só o suco. O feijão já pôs no fogo. Daí vai ferver ainda. E agora eu tô fazendo o purê, na verdade. O arroz já foi feito. Já tá pronto. Gente, tá um calor. Um calor. Eu não sei se minha pressão subiu, se caiu. Sorvetinho da tarde. Gente, eu esqueci de mostrar pra vocês o almoço. No fim, a gente almoçou. Já mostro pra vocês o feijão como tinha ficado. E agora, ó, eu tomo de sorvetinho. O Marquinhos comprou ali no mercadinho. Tá muito calor. Nossa, o meu feijão tinha ficado assim, ó. Eu já botei aqui no pote pra depois guardar, né? Tá quente. Daí eu tenho que deixar ele esfriar. Eu deixo esfriando aqui na mesa. Aí eu já lavei lá a panela pra fazer depois o munguzá. Daí eu vou aproveitar e vou gravar pra vocês, né? Aí um pouco do feijão eu deixei aqui também. Porque depois a gente termina comendo, né? Aí sobrou arroz e feijão. Caso na janta queremos comer, já tem. Olha, gente, cozinhei aqui, ó, o milho. Agora eu liguei, vou colocar leite de coco. Tá bem molinho ele. Vou colocar, ó, 2 litrinhos de leite de coco. E um leite condensado. Daí ele comprou cravo. Eu cozinhei com um pouco de açúcar. Já pegou um pouco do sabor do açúcar. Aí vou colocar cravo aqui, ó. Pra dar também um saborzinho. Gente, eu faço assim, bem basiquinho mesmo. É, se eu pudesse, eu fazia com leite de coco mesmo. Com coco mesmo, né?
Só que aqui é difícil de achar coco. E quando acho, meu Deus, é muito caro. Aí termina que eu faço assim mesmo, só pra não passar vontade. E é isso. Olha só. Gente, como ficou. Bem cremoso ele ficou. Já foi metade, que o Marquinho comeu metade já. Ó, esse aqui é meu. Tô experimentando agora. Não ficou tão doce, ficou no ponto certo. Aí botei mais pra ele. Porque aquele ali gosta de munguzá, meu Deus. Nunca vi igual. Aproveitando aqui o vídeo, vou mostrar essas duas calcinhas que eu peguei no Shopee. Elas são cintura alta. É tamanho GG. Ela é pós-parto, né? Ó, peguei a preta e a bege. Aí, foi o que o bolso deu, né, no momento, mas tá bom, tá valendo. Pelo menos pra botar o bucho no lugar. Ou segurar pelo menos o bucho, né? Eu ainda não dá pra experimentar, né, porque ela vem em cima da barriga. Então agora, no momento, não vai dar. Só, provavelmente, só depois. É, pelo tamanho, com certeza cabe. Não sei a parte daqui, ó, da barriga. Mas aqui embaixo, eu tô vendo que cabe. É, e só dá pra usar ela depois de uma semana, mais ou menos. Depois do parto. Se for normal, já dá pra usar na mesma semana. Se for cesárea, tem que esperar uma semana, que eu vi o médico falando. Tinha um... Pedimos hoje, Marquinhos comprou na Marquinhos dessa vez. Quarta-feira. Hoje é quarta. Não sei quando é que vai o vídeo. Vamos ver o que é que veio aqui. Ó, que bonitinho o pacotinho. Bastante coisa, né, ali. Uhum. Esses vermelhos aqui é o quê? Molho verde. É chup, né? Molho verde. E aqui eu tenho os ovos. Ketchup, né? Mostarda. Mostra aqui, ó. Não veio... Ah, molho verde é maionese, né? Só que verde. Vamos ver. É X da casa. Ah, faltou um aqui, ketchup. Pega os pratos. Vai comer. Eu como em prato. E daí não se suja. Meu Deus, aqui tá quase aberto aqui. Ai, gente, eu sou assim. Eu gosto de comer no prato. E vocês... Conte aí. Daí eles são o X da casa. São todos o mesmo sabor. Não sei se eu vou comer no prato, porque ele não tá tão... Não dá nem pra curiar, né? Agradecer. Dá pra ver o ovo ali, ó. Preferência. Salada tá lá embaixo. Olha que foi. Cuidado. Só não vai matar. Agora é só saborear. Vai que todo mundo vê também. Pegou três, um cada um. A Sophie não consegue comer um inteiro, eu acho. Esse ano, gente, a gente não resolveu pegar material assim completão, que nem o ano passado. Do vídeo que eu tinha mostrado pra vocês, que peguei tudo completo mesmo. Até as coisas assim que fica na escola. Aí, ano passado, eu comprei mochila nova pra ela. Comprei todos os materiais do jeito que eles pedem. Só que como ela só tem um ano da mochila dela, aí eu resolvi não comprar. Ó, o estojo ela ainda tem. Tem esse modelo aqui. Ela usava esse aqui, ó, que tá mais velhinho já. Eles são bem fortes, só que já tá mais velho. Ela usou acho que 2 anos esse estojo. E a mochila ainda tá aqui, ó, tá inteira. Ela vai com ela mesmo. Aí eu só peguei mesmo caderno. Peguei massinha, ó, de modelar, os lápis, régua, cola em bastão, canetinha, borracha, tesoura, lápis de cor e pegamos essa garrafinha aqui, ó, pra ela. Aí, ela tem cola nova ainda, fechada, e ainda tem tinta também, tem que até procurar. Pra mandar pra escola. Uhum. Aí vai ficar só isso mesmo pra ela, pra escola. Por causa que esse ano eu resolvi não pegar os material completo. E é isso.
de material foi isso. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. O vídeo de hoje foi mais um vlogzão aí, bem, tipo assim, misturado. Mostrei muita comida aqui nesse vlog e eu espero que vocês tenham gostado, né? E sobre os materiais escolar de Sofia, vai ficar só por aquilo mesmo, não vou pegar nada mais. Por conta que eu acho que já tá bom. Tipo, pegando o básico ali, esse ano eu vou pegar só o básico mesmo. Porque eu acho que todo ano a gente gasta com muito material e no fim termina que nem usa tudo, né? Esse ano eu resolvi não gastar tanto. Mas é isso. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!